E aí pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar aqui um acionamento do R44, né? Robson R44 Heaven 2. O acionamento é bem simples, parecido com o R22. O R44 tem algumas diferenças, né? Que é por ser maior, aeronave maior, né? 4 tripulantes, mas o acionamento é simples também. Vou mostrar para vocês o acionamento. Aqui, esse cara aqui, o cíclico, né? Botão de start. Os magnetos estão em off, então vamos dar ligar a bateria. Magnetos boot. Mistura está cortada, vamos deixá-la em torno de 20%, para a gente não ter muito sensível, né? Deixar então cortado dá problema. Então vamos dar o starter. O motor está desengrasado. Só o motor ligou. A aeronave em si está com o rotor parado, né? Está girando. A gente só vai ligar o sistema hidráulico. Aí vamos usar mais os botões do cíclico. Ligar o alternador. Luz strobo. Vamos aumentar a mistura e deixar totalmente rica. Certo? Vamos. Os botões aqui. Vamos engrasar o rotor. Vai girar muito rápido. Rotor engrasado. Na potência, travando os botões. Está pronto, estacionado. Vamos atualizar os solo, medir a utilização da partida. Lima, Kilo, Eco. Solicita táxi de partida, realizando uma partida direta. Golf, Charlie, Lima, Kilo, Eco. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 30. Quando pronto, chame torre em 118,7. Taxiando para o ponto de espera da pista 30. Golf, Charlie, Lima, Kilo, Eco. Torre, Marte. Golf, Charlie, Lima, Kilo, Eco. Na pista 30. Pronto para decolagem, realizando uma partida direta. Golf, Charlie, Lima, Kilo, Eco. Autorizada a decolagem da pista 30, realizando uma partida direta. Autorizada a decolagem, pista 30. Golf, Charlie, Lima, Kilo, Eco. Autorizado então, vamos aumentar a demanete, né? Aumentar a potência do motor, subir o coletivo e vamos controlar nossa manobra. Fazer um pouso aqui próximo, não vamos ter muito muito longo. Iremos pousar aqui no campo de Marte, além das águas. Próximo, né? Campo de Marte. Mas aqui não são totalmente 100%. Visualizar o interior da aeronave.
aqui. Entrar um pouco mais dificultoso aqui de fora. Vamos pousar ele aqui. Pousamos. Valeu, galera. Conseguimos pousar a visão interna da aeronave.